E aí galera da Go Hero Parts, beleza? Meu nome é Leandro e neste vídeo eu vim trazer um conteúdo diferente aí pra vocês. De agora em diante nós vamos falar um pouco sobre drones aqui no canal. Então se você curte aí drones, já deixa o seu joinha e se inscreva aqui embaixo. Pra você que não conhece o nosso canal, é mais voltado para GoPro, tecnologias e vlogs aí. E eu comprei esse brinquedinho aqui agora, que não foi gravado hoje, mas eu coloquei a câmera de lado logo quando ele chegou para gravar o unboxing para vocês aí, beleza? Então, vamos nessa. Meu Spark acabou de chegar, a caixa é menor do que eu imaginava, é quase do tamanho da minha mão. Minha mão é um pouquinho desproporcional aí, mas eu garanto que é uma caixa pequena, de ótima qualidade, eu ainda não abri, ele tá lacrado aqui. E eu vou deixar essa hora muito especial aí, que é o meu primeiro drone, para abrir com vocês. Vamos lá. Vamos ver o que que tem. Para você que não conhece, esse é um selfie drone da Spark, da DJI. Eu comprei no combo Fly More, que vem todos os acessórios aqui dentro. E eu vou mostrar para vocês agora. Eu não conheço, eu nunca tive um drone. Então eu trago essa experiência aí pro canal, já querendo agradecer os primeiros 100 inscritos que a gente teve. Ele tá lacradinho, já tirei um lacre ali, aqui tem outro. Acabou de chegar nesse exato momento. Olha, bem bonito, olha que qualidade. Vamos ver aqui, vem uma case para você guardar os acessórios. Vou tentar tirar aqui e mostrar para vocês. Uma case de ótima qualidade, parece aí meio que um couro sintético. Gostei bastante, muito legal. Eu tô conhecendo agora, viu? Esse vídeo vai ficar um pouquinho grande porque eu não conheço nada do Spark. Nada mesmo, fora os vídeos que eu vi aí. Ele vem um cabinho branco. Ah, lembrando que é só o Spark branco que tem homologação oficial no Brasil, beleza? Na Anatel. Do contrário, você vai ter que pagar aí R$200 por ano para poder homologar. Olha, isso é um carregador. Gente, é tudo muito pequeno, eu tô impressionado. Isso é um carregador externo para você poder carregar suas baterias aí todas juntas. Vou deixando aqui do ladinho o que que vem nesse kit, nesse combo Fly More que eu comprei. Vamos lá, tem outro zíper aqui. Parece que já é uma bateria aqui, não, é o controle. Olha que fera, galera, muito legal, muito bom, de qualidade muito boa as coisas, olha. O cursor aqui tem duas antenas. Esse DJI Spark, entre outros aí, você tem a opção de poder ou não gravar, poder ou não pilotar ele sem o controle, só por modos de gestos. Só que você não aproveita, você não leva ele à maior experiência aí, né? Podendo usufruir aí da sua maior distância, seu maior alcance, essas coisas. Por isso que eu já comprei o combo e eu recomendo que você compre também esse combo para poder tirar o máximo de desempenho do seu Spark. Tirando aqui um isopor, uma silica. Vou jogar essas coisas aqui pro lado. Vamos ver o que é mais. Tem o carregador que provavelmente vai ligar nessa extensão aqui, digamos, tá vendo? Com uma entradinha aqui, bem legal. É um carregador de tomada para você não precisar carregar a bateria no seu drone. Aqui dentro, tá vendo? Vou mostrar para vocês como é que eu tô tirando aqui as coisas, ó. Vem o cabo para ligar neste carregador e você ligar na tomada. Como ele já é homologado aqui, o padrão da tomada já vem no padrão brasileiro, tá vendo? Se você comprar um drone aí no Mercado Livre e vier com aquele outro padrão, deixa eu pegar aqui para vocês verem. Esse padrão aqui, ó, esse padrão aqui é dos Estados Unidos, então o drone provavelmente não vai ter essa homologação da Anatel e você vai ter que pagar aí uma taxa de R$200 por ano para manter o seu drone homologado e voar oficialmente. Vamos lá, cabo, controle. Olha, vem uns protetores de hélice aqui. Eu confesso que pelos vídeos que eu vi, pelos unboxings, é tudo maior. Isso aqui é para caso você queira voar em ambientes fechados. É uma proteção que ele pode bater na parede, ele não cai ou não estraga as hélices. Já removendo aqui, são quatro protetores. Aqui dentro da case dele já acabou, não tem mais nada. Ficou só o cheirinho de novo mesmo.
Muito legal, galera. Muito bacana mesmo. O Spark foi um lançamento aí de 2017 ou final de 2016, se não me engano. Tem vários manuais aqui, porque ele é bem complexo. Por mais fácil que ele seja, com o controle ele torna aí uma aeronavezinha fera, não tripulável, né? Que é como a Anatel classifica ela. E tem muitas opções, muitas configurações, GPS, volta para casa. Só para vocês terem ideia do que eu tô falando, isso são guias rápidos. Imagina se fosse guias demorados, hein? Nossa Senhora! Olha aí, ó. Tem de tudo. Quem sabe um dia a gente lê isso aqui, né? Porque é coisa pra caramba. Vamos ver. Deixando jogando pro lado aqui as coisas. Agora vem ele. O DJI Spark. Deixa eu dar uma organizada aqui. Que é isso? É muito pequeno. É muito pequeno. Olha minha mão nele. Olha bem. É um mini drone mesmo, igual eles falam. Ele é pesado, parece que é bem, bem firme aí. Bem firme mesmo. Ele mostra, assim, ao encostar nele, que a qualidade é boa, sabe? Não essas coisas leves que eu tenho a impressão, eu posso estar enganado, que essas coisas eletrônicas ou relógio, assim, que é muito leve, elas me passam uma sensação de má qualidade. Ele tem um gimbal de dois eixos aqui, que vai ficar para um próximo vídeo aí, para eu explicar as configurações dele. Foi um unboxing rápido aqui, que ele acabou de chegar. Só vou dar uma revisada aqui com vocês no que veio nele. Veio essa caixinha que você pode transportar nela se você quiser. Vem uma bateria extra, tá bom? A outra vem acoplada nele. Ela já está aqui, elas vêm desativadas, pelo que eu vi nos vídeos de outras pessoas. Vem dois, um par, né? No caso, duas hélices aí, caso você quebre. Você tem essas opções aí para poder colocar no seu drone. O carregador, que você encaixa sua bateria desta forma para poder carregar certinho, externamente. Carregando no drone vai ser uma média de 2 horas e meia. Já aqui você consegue carregar em 50 minutos, pelo que eu vi nos vídeos. E o controle, que faz toda a diferença aí no voo. Bom, e como sempre, se você gostou desse vídeo, não se esqueça, se inscreva no canal, deixe o seu joinha aí para dar aquela força pra gente. E ative as notificações. Se puder, deixe um comentáriozinho aí embaixo pra gente também. De agora em diante eu vou trazer um conteúdo sobre drone aí. Tudo que eu aprender sobre ele, eu vou tentar passar pra vocês para que a gente aprenda junto. Beleza? Tchau, tchau!